Presidente Bolsonaro voltou semana passada a elogiar o regime militar. Elogiou e disse que amanhã, se Deus permitir, militares estarão à frente do país. Isso depois do filho falar do AI-5, do ministro Paulo Guedes, nervoso porque está tirando direitos do povo um atrás do outro, também falar em ato constitucional número 5, enfim, ameaçando o país, ou aprova as malditas reformas, ou coloca o povo de joelhos, passando fome, colocando o índice de desenvolvimento humano no Brasil menor e muito menor do que era antes do golpe, enfim, ou as políticas antipopulares são postas goela abaixo do nosso povo, ou nos ameaçam com ato institucional número 5 e, nas palavras do presidente, os militares estarão à frente do país, segundo ele, se Deus permitir, em breve. Isso é o presidente Bolsonaro. Ameaças ao povo. Ao mesmo tempo, a gente assiste agora o Moro e a Lava Jato a criar pretextos. A Polícia Federal recentemente pediu a prisão da presidenta Dilma. A justiça não deu. Mas a Polícia Federal pediu, claro, incentivada por Moro. Eles querem criar um fato consumado no Brasil. Quem sabe para justificar o ato de 5 ou algum golpe, algum endurecimento. É bom que deputadas, deputados, senadores prestem atenção nisso. Hoje o Dallagnol pediu a prisão do filho do Lula por um processo onde ele já foi absolvido em São Paulo e Distrito Federal. E ele agora levou para o Paraná, para Lava Jato, lá em Curitiba, a mando de Moro, para criar um fato contra o presidente Lula. Claro, hoje nós vimos na Folha de São Paulo a pesquisa dizendo que 54% acha justo que Lula esteja livre e 42% dizem que a prisão se justifica. Querem criar um fato, e engraçado, em cima do filho do presidente Lula. Mas quem foi denunciado, quem foram denunciados ultimamente foram os filhos de Jair Bolsonaro. Envolvimento no caso Marielle, que o Carlos saiu até das redes sociais e apagou tudo que tinha, quem sabe para apagar provas. O outro, da rachadinha e das milícias, que vai voltar a ser investigado, senador. E o rei das fake news, denunciado inclusive pela ex-líder do governo, Joyce Raso, que disse claramente que ele arquitetava as fake news aqui por dentro do governo e que, além de arquitetar isto, ele queria criar uma BIM paralela dentro do Palácio do Planalto e comandar essas fake news por dentro do próprio governo. A Lava Jato está atolada em denúncias de corrupção, que jamais se deixa investigar. O Dallagnol, com 2,5 bilhões, denunciado, redenunciado, e que não tem coragem de vir aqui na Câmara Federal para dizer o que aconteceu. E agora, recentemente, um doleiro faz a denúncia que pagava propina para o Januário Paludo, aquele dos filhos do Januário, da Vaza Jato. Ele denunciar de pagar propina, uma parte das propinas que ele recebia, porque insinua que havia outros, e que eram distribuídos, inclusive, pelos procuradores. E não se abre processo contra Dallagnol. Agora, hoje, eu estou reiterando denúncias que fiz à Procuradoria-Geral da República contra esse Dallagnol, solicitando que se abra um procedimento contra esse sujeito, porque ele é o arquiteto, junto com o Moro, de criar essa instabilidade política para esta farsa jato. Repito, presidenta, de olho em criar no Brasil algum quadro que permita a ele sonhar com um regime autoritário, com o ato institucional número 5 ou com a volta da ditadura. Isso é que querem criar no Brasil. Não há nenhum constrangimento para o povo brasileiro, pelo contrário, de Lula estar solto. Fazem a pesquisa e a maioria diz: é justo que Lula seja solto. Cadê os argumentos de que isso ia colocar fogo no Brasil? Mentira. O que está colocando fogo no Brasil é Lava Jato, agindo na surdina, sem critério jurídico para perseguir adversários. Hoje perseguem o Lula, amanhã pode ser qualquer um de nós. Prestem atenção nesses ditadores de plantão da Lava Jato, Moro e companhia limitada.